Se o Neymar não sofrer três lesões, como foi assim no último episódio, hoje temos jogos da Ligue 1 e também da Champions League contra o Ajax. Grupo esse que o PSG está liderando invicto com 7 pontos. O Ajax é o segundo e uma vitória nos garante antecipadamente para a próxima fase da Champions. E sobre a Ligue 1, o PSG vai liderando com 19 pontos, 3 a mais que o segundo e o terceiro colocado, Mônaco e Lyon. Treinamento do Ney segue 100% em resistência, mas ele insiste em se lesionar. Ih, rapaz. Fala, molecada, geração gamer. Chegando com mais um episódio do nosso Rumo ao Estrelato com Neymar, onde vamos tentar consertar ou terminar melhor a carreira dele, buscando a Champions mais uma vez, buscando pela primeira vez ser eleito o melhor do mundo, tentando ganhar mais uma Libertadores no futuro, voltando para o Brasil quando ele já tiver bem velhinho. Se você tá curtindo, se inscreve no canal, deixa aquele like insano e me segue lá no Instagram para acompanhar todos os bastidores do canal e novidades de todas as séries. Neymar_10. Vamos então para a partida contra o Nîmes Olympique, mano. Um time bem inferior aí do campeonato francês. Dá pra gente ganhar de boa se jogar bem. O ataque deles é horripilante. Tem jogador até de 68 de overall. E eu quero te dizer uma parada insana. Quem me segue no Instagram tá ligadaço que eu tô viciado no WEGO Pro, o principal campeonato de PES 2021 do Brasil, licenciado pela Konami. E, mano, que tem sempre as rodadas aí da primeira fase na segunda e terça-feira, a partir das 5 da tarde, no Sport TV 3 tem transmissão, no Sport TV do YouTube também tem, e na Twitch através da Player One. Segue os caras aqui embaixo para vocês acompanharem as redes sociais e ficarem por dentro. Mas bora ver como foram essas duas primeiras rodadas. Eu já vou te avisando, tem teste pra cardíaco nessa bagaça. Logo na estreia do campeonato já teve clássico Corinthians e Santos. E adivinha? Teve goleada. O Timão meteu 4x1 pro Peixe. Flamengo tropeçou, perdeu de 2x1 pro Inter, que tá jogando muito esse time do Inter. Tem o Rodrigão, hein? Rodrigão aqui do YouTube, parça nosso. E olha, dá uma ligada que o Vasco da Gama venceu o favoritaço São Paulo por 2x1. E o último jogo dessa rodada, pelo amor de Deus, quer me matar, né, velho? Quer me matar? 3x3, o Galo foi pra dentro com o Botafogo pra dentro do Galo e deu um jogaço. Que jogo pra fechar a rodada. Chegando, passe pra trás, curtinho, tá dentro! Aí ontem na terça-feira teve mais um tropeço do São Paulo diante do Atlético Mineiro, 3x1 pro Galo, o São Paulo lanterna e já estão querendo demitir todo mundo lá, eu já ouvi um boato desse. Botafogo empatou novamente, dessa vez com o Peixe 1x1 e o Inter venceu a segunda, o único time a vencer as duas até aqui, 1x0 para cima do Vasco. Jogaço das duas maiores torcidas do país, Flamengo bateu o Corinthians por 1 a 0 e venceu sua primeira no campeonato. Após essas duas rodadas, dá um confere como tá a tabela de classificação dessa primeira fase do WEGO Pro. E aí, a torcida aplaudindo o time da casa, mas não tão tão confiantes assim, hein? Pelo menos é o que parece. Pegar o PSG não é mole, não. Autoriza o árbitro, bola rolando contra o Olympique. Vamos lá, Ney. Puxa essa no meio, pede o passe. Neymar dominou, levantou. Com desvio, sobra pro goleiro. A gente tem que voltar a marcar aí no PSG e sair dessa urucubaca com três lesões seguidas. Oi, ô presente, mano. Devolvemos ali, vem Ney, vai levantar na área, vai pintar o gol. O Mbappé não alcança. Voltando a ser titular aí, nosso camisa 7. Vamos aparecer, Ney. Aí pediu. Ah, protege. Vai, Ney. Vai, Ney. Vai, Ney. Ameaça ali. Vai de novo, Ney. Vem trazendo linha de fundo. Marcação aperta. Aí o Ney. Vai, Neymar. Pra cima deles. Vamos lá, Ney. Vamos lá, Ney. Dá uma penteada nela. Carrega. Sofre falta. Toca. Vem bola por cima. Neymar correu pra área. Pediu. Recebeu pra fora, Neymar. Ô, Neymar. Tá, vamos fazer o facão, Ney. Vem na passagem, pediu à frente, recebeu já levantando pro Mbappé, de novo perder, até rimou. Bola no Ney,
Olha o domínio, hein? Olha o domínio. Dançou pra cima dele. Vem mais um. Vamos pentear. O cara não vem. Neymar. Vai acabando o primeiro tempo. Puxa ali uma lambreta. Preparou. Bateu. Olha o golaço. Explode na trave essa bola. O primeiro do PSG. Quase, quase. E tem falta de ataque agora marcada pelo juizão. Mas o que é isso, Ney? Que batida. Vem bola ali na área ou curtinha? Na área ou curtinha? Vai ser curta. Pede aqui, pede aqui. Vamos, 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 vamos. Jogada ensaiada. Ney preparou, trouxe ela. Neymar prepara uma bicuda com desvio. Quase foi no ângulo. Quase, quase, velho. Marcação ali deles já deu pra perceber que é bem frágil. Eles ficam dentro da área. Se você correr de fora, mano, tá tranquilo. Tá tudo liberado ali. Neymar bateu com muito veneno. Vem mais uma, será que é ensaiada de novo? O Mbappé já pediu, vamos pedir aqui então. Vai lá, Ney, vai lá, Ney. Neymar, tentei levantar ela, não deu. Marcação vai. Ah, passou fácil, bateu, voltou a defender. Ah, para, velho. Essa defesa deles parece estar no fácil. E a gente não consegue fazer gol. Vamos ajudar a defesa, né? Se a gente não tá conseguindo fazer gol, é hora de segurar ali. Vai tirando, vai acabar o jogo. Meu Deus, afasta daí. 4 de acréscimo, a gente tem contra-ataque. Toma essa. Vamos, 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 vamos. Vai, Ney. Bota pra correr lá na ponta. Bolão do Neymar. O Mbappé tá por ali. O Ney vem mais atrás. Esse cara vai perder. Esse cara vai perder. Ah, perdeu nada. Tocou na boa. Falta nele. Tem bola parada com o Neymar. E só falta ter mais uma lesão. Todo cara é muito caçado em campo, é impressionante. Ali, ó, o Cubas falou que foi apito amigo do juiz. Mas olha a entrada no Neymar. Nossa, os caras castigam o Neymar, velho. É por isso que ele machuca tanto. 3 lesões no último episódio. E essa aí provavelmente vai se tornar uma. Pelo menos um hematoma. É o Neymar na batida. Ney, capricha, velho. Com sangue nos olhos, Ney. Com sangue nos olhos, Ney. Preparou, bateu no travessão, na junção das traves. Na junção das traves, espetacular esse chute do Neymar. Impressionante, acaba o jogo. Que isso, mano, que cobrança de falta linda. Só faltou ser gol. Adivinha o que aconteceu com o Neymar, manos? Dessa vez é inflamação muscular. Dessa vez é uma lesão mais séria, né, do que pelo menos hematoma. Ah, meu Deus. Tá verdade que ele vai voltar em novembro. E a gente já tá em novembro depois desse jogo da Ligue 1. PSG 3-1 no Strasbourg. Seguimos aí na liderança, 23 pontos. Tomara que o Ney volte aí pra enfrentar o Ajax. Tá de fora, velho. Ah, tá de brincadeira. Essas lesões aí, a gente vai ter que treinar bastante mesmo, resistência. Muita coisa ali, cara. E o Paris Saint-Germain perdeu do Ajax por 2-0. Caímos pra segunda posição e ficamos agora em situação bem complicada, já que a Inter tá um pontinho de diferença. Olympique de Marseille agora. Ah, Neymar vai pro jogo, velho. É hora de dar o troco naquele Álvaro, aquele zagueiro do Olympique. Vamos pra partida, Ney. Vamos com tudo, moleque. É clássico. Olympique de Marseille e PSG já tem aquela conversinha ali de vestiário. Enfrentar o Olympique de Marseille é sempre uma ocasião especial, mas não é motivo pra blá, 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 blá. No estádio Orange Velodrome. Ai, PSG. A gente perdeu a Supercopa da França por 1-0 aí na estreia dessa série. E é hora de dar o troco pelo menos. Ah lá, o Álvaro tá lá, mano. Ó, zagueirão camisa 3. Tá ali no esquema. Vamos jogando de branco. Eles estão com o segundo uniforme deles também. Um azul muito sinistro, maneiro pra caramba. Bola tá rolando. Vamos, Neymar. É hora de jogar aí muito, cara. E não se lesione, pelo amor de Deus. German, olha o Olympique, defesaça ali do Navas, pegou essa na moral, velho, grande defesa, e não é o Navas que tá ali no gol hoje, velho, estamos com o Sérgio Rico, 79 de overall, defendeu o primeiro ataque aí do adversário, e vamos lá, velho, é clássico, moleque, já chama Ney, tentando uma lambreta, é bola no Álvaro Gonzalez, a gente vai dar uma castigada nele hoje. Tem PSG saindo, Icardi. Era pra correr, Icardi. Mas tá de boa, hein? Já pegaram o Neymar ali, hein? Primeira entrada feia e é o outro zagueiro, não é o Álvaro. É o camisa 15. Dá uma ligada.
Neymar, mano, por isso que ele se machuca, ele sempre é caçado em campo. É inacreditável como os caras batem nele. Vamos bater curtinho aqui, nada de chutar pro gol. Tem bola ali de boa, já pede uma devolução. Vem Neymar, ameaça ali, manda por cima no Di Maria. Pela direita o Brasil não, o PSG. Vem chegando, bola na rede, Card! Gol do PSG do Talarico! Mauro Icardi, camisa número 9. Ele foi pra cima, subiu lá no terceiro andar na bola do Di Maria. De argentino pra argentino. Bola na rede, PSG 1-0 contra o Olympique. Vamos dar o troco nos caras. Antecipou o Neymar, já recupera, manda pro Di Maria, que bola maneira! Vai Di Maria, rolou pro meio, Neymar domina essa, bate no canto! Álvaro Gonzalez tirou o nosso gol. Mano, essa disputa entre os dois vai longe. O cara meteu a cara ali na frente pra evitar o chute e o gol do Neymar Júnior. Bora pro segundo tempo e vamos tentar, velho. A bola tá chegando muito pouco pra gente. Vamos indo mais pro meio pra gente encarar esse zagueiro, velho. Pegar ele de frente. Di Maria. Aí Neymar. Di Maria de novo. PSG vem jogando. Bola pro Icardi! Gol do PSG! Draxler! Não é o Icardi! É gol do PSG na saída de bola. E, mano, vamos tentar golear o Olympique só pra provocar o Álvaro. Ó, segundo gol, de novo jogada que ele tava marcando de Maria. Pega o PSG. Aí Neymar. Olha o Álvaro ali. O Di Maria já meteu. Vamos encarar o Álvaro. Vamos lá, Álvaro, vem. Tentei o elástico. Olha o Olympique de Marselha. Batida ali a defesa do Sérgio Rico. Vem o PSG tentando contra-ataque. Bola vem pingando pro Neymar. Vamos lá, Ney. Já dá o tapa ali de Maria na tabelinha. Ah, pegaram o Neymar de novo. Ô, vida, hein? Neymar mancando. Cartão amarelo aí pro defensor do Olympique. Meu Deus, os caras castigam o Neymar, velho. Impressionante. Por isso que a gente sempre machuca. Vamos lá, vamos lá. Tô contigo, Di Maria. Tô contigo, Di Maria. Vem, Ney, vem, Ney, vem, Ney, vem, Ney, vem, Neymar! Espalma o goleiro do Olympique. Oh, Álvaro Monteiro não quis chegar nem perto. Álvaro Gonzalez, né, mano? Vamos lá na área, pede essa. Vai, Ney. No Ney, manda no Ney. Vamos, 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 vamos. Defesa quarta. Vai chegando, olha o gol dos caras. A batida pra fora. Estremeceu ali aquele poste que fica segurando as redes. Vamos lá, PSG. Pegamos, moleque. Pegamos. Olha o Di Maria, voltou. Jogada ali do Icardi. Pelo amor de Deus, Icardi. Acertaram o Neymar de novo, cara. Ah, o Neymar tá caído, velho. Tá caído. O que vocês querem? Vai matar o Neymar, velho. Álvaro Gonzalez ali ainda no lance, viu? Olha só, moleque. O Neymar sentindo dores e o Álvaro Gonzalez ali embaixo dele rindo da cara do Neymar. Meu Deus, os cara têm história pra contar, velho. Os caras têm história pra contar. Olha só, mano. Não é cena criada, é cena mesmo. O Álvaro Gonzalez correu ali pro Neymar, deixou ele caidaço no chão. Que é isso, velho? Esse cara é louco. Vai acabar a partida aí, é o último lance do jogo. O Olympique tenta diminuir o resultado. Vamos lá, Neymar, vamos ajudar essa defesa. Já pega ali, vem disparando o Neymar. Não tem tempo pra mais nada. Vitória aí do Paris Saint-Germain. Neymar não fez gol e dessa vez não deu assistência. Cara, essa lesão aí tá complicando com a gente sempre. Moleque vai jogando bem e de repente machuca, machuca, machuca. Aí parece que, mano, ele fica com medo de tentar algo a mais. Parque dos Príncipes pra encarar o time do Mônaco. Mais um jogo difícil, cara. A gente pegou uma sequência boa. O Neymar se contundiu novamente, mas eram dois jogos aí das eliminatórias da Copa do Mundo. E ele já tá recuperado aí pro próximo jogo, que é esse contra o Mônaco. Vamos jogar muito, cara. Eu espero não se lesionar mais. Não me machucar com o Neymar. Já vem bola ali. Icardi ganhou realmente a vaga do Mbappé. Esse treinador é maluco. Se liga no Mônaco, trocando passes e o chutaço ali pra defesa.
Meu Deus, que paulada foi essa? Primeira chegada aí do nosso adversário. O Mônaco foi com tudo e olha o chutaço, velho. Exigiu o máximo do goleiro. Vem o Navas já saindo, Ney. Vamos lá, Ney. Puxa essa, inverte lá na ponta. Vamos achar um espaço melhor. Neymar dá uma puxada no meio pra gente aparecer mais. Tá faltando os nossos gols, cara. Tem que voltar a marcar aí no campeonato pra melhorar a autoestima e diminuir as lesões. Olha o domínio do Neymar, olha o domínio. Rolou ali, já passou, pediu Neymar, dominou, bateu. Defende, Leconte. Vamos lá, PSG. Olha o Neymar passando. Vem pra tabela, tabelou. Ah, mano, devolve, Card. Devolve, cara. Era um 2 ali pra ficar de frente com o Leconte. Bora, PSG. Aí, Card. Bota pra correr, moleque. Bota pra correr. Sai da frente, sai da frente. Olha o Neymar travado na hora de fazer a cavadinha. Eu ia preparar uma cavadinha ali. Chegaram 2, cara. Segundo tempo já tá rolando. A batida! Pra fora, pra fora, pra fora. Melhoraram e muito esse time do Mônaco. PSG não tá conseguindo finalizar, velho. O Navas tirou na primeira e na segunda. Finalizaram pra fora. E finalmente, hein, colocaram o Mbappé no jogo. Saiu Sarabia. Mbappé na partida é promessa de pelo menos umas tabelas aí com o Neymar. E já vem o PSG. Vamos lá, Ney, de cabeça pro Mbappé. Olha o que eu tô falando, olha o que eu tô falando. Eles são demais na trave. Rebote é gol. Mbappé e Neymar, velho. Bota os dois jogar junto que o bagulho funciona. Mauro Icardi vai fazendo seus golzinhos ali de forma fácil, né? Porque o Neymar e o Mbappé fizeram tudo. Tabelinha marota e dá uma ligada na jogada. Mbappé de cabeça, Neymar de cabeça, Mbappé devolve, Neymar na trave e Icardi no rebote. Bola tocada, desarme, hein? Vamos correr, velho. Vamos que essa pode ser boa. Neymar pede no meio, eles tocam bola ali e já perderam o lance. Vamos lá, Mbappé. E aí você, cara? Já vem o Ney no Icardi. Vamos passando. Bota pra correr, bota pra correr. Vem o Ney. Neymar neles. Neymar. Dá dançar pra sambar. Vem marcação. Ué, que isso? Elástico. E na hora de bater a gente puxou pro lado errado. Vamos lá. Defesa. Defesa do Mônaco tá ali. A gente tá no esquema. Escanteio pro PSG. O jogo vai acabando, vai terminando a partida ali, levantamento, tem jogador caído, o juizão deu escanteio. Meu Deus, botaram o Neymar dentro do gol ali no escanteio. Vou ajudar a defesa não, cara, eu quero ir lá pro ataque pra arrumar o contra-ataque. Isso, agora, olha o que eu tô falando, é pra isso, mano, que a gente tá ali jogando. Vem Neymar disparando, marcação veio, já limpou, tocou, na boa, tá bem. Ah, por cima, cara, por cima, jovem, por cima. Toma essa aí, bateu em cima da defesa. Tá uma seca brava aí do Neymar, mas eu acho que pelo menos dessa vez ele não se lesionou. Tá maneiro esse rumo a estrelato por causa disso, velho. A gente ainda tá aprendendo a jogar com o Neymar e tá num nível bem difícil assim pra gente vencer jogos fáceis. Não tem como. Neymar mandou uma na trave, uma na junção das traves e tentou dar assistência pra tudo quanto é lado, mas só tem 2 gols e 4 assistências aí no campeonato francês. Tem mais um jogo agora contra o Montpellier antes da Champions. E eu tô pensando seriamente... Ah, o Neymar tá de boa. Vai começar a partida. Mas eu vou fazer o seguinte, cara. Depois ele se lesiona, a gente fica fora da Champions. Vamos pular essa partida aí. Deixa o Neymar descansar pra ficar melhor fisicamente. E a gente melhorar os 6 pontos em resistência que estamos dando pra ele. Quando mais jogos a gente avançar, mais ele vai melhorando. Agora o jogo sim da Champions... E vamos que vamos, né, Ney? Vamos que vamos. Neymar 100% fisicamente. Mas vamos fazer o seguinte, vamos deixar essa partida aí pro próximo episódio, que esse a gente já sofreu com pancadas e tudo mais. E no próximo a gente joga pelo menos 4 jogos. A gente só tá jogando 3. Vamos jogar 4 no próximo. Tamo junto sempre e até lá, molecada.